A educação é um equipamento essencial para ampliar horizontes, descobrir potenciais e realizar sonhos. Apesar de tantos desafios, ela tem impactado muitas vidas no nosso país. E por falar no poder que tem a educação, nós vamos conhecer histórias e ouvir relatos inspiradores de pessoas que tiveram as suas trajetórias transformadas por ela. A nossa narrativa tem início na Escola Estadual Coronel Américo Teixeira Guimarães, na cidade de Fortuna de Minas. Olá pessoal, meu nome é Márcia, eu sou professora da Rede Pública do Estado de Minas Gerais. Desde criança, quando me perguntavam o que eu gostaria de ser, de fazer quando eu crescesse, eu logo respondi que eu queria ser professora. Com o passar do tempo, a gente foi mudando de ideia, mas no final do ensino médio eu tive uma inspiração, uma professora também da área que eu atuo hoje, que é biologia. Ela me inspirou a buscar mais conhecimento e depois do ensino médio eu fiz a graduação de licenciatura em biologia e hoje eu atuo nessa escola, que é a Escola Coronel Américo Teixeira. Aqui eu vivi vários momentos de satisfação profissional, porque essa escola incentiva os alunos a buscar conhecimento, a participar de projetos fora da escola. Então nós tivemos muitos ganhos com isso. Recebemos alguns prêmios de feiras de ciências fora da escola, Olimpíadas de Ciências que os alunos participaram e a própria Feira de Ciências da escola. Eu me lembro que no ano de 2018 tivemos uma Feira de Ciências aqui, promovida pela escola, e os alunos, depois dessa feira, acabaram abrindo uma empresa. A Bioforte ela nasceu há algo em torno de 2 anos através de uma Feira de Ciências de uma escola estadual do município de Fortuna de Minas. Com a Feira de Ciências, a gente viu uma grande oportunidade, que no caso seria a produção de biogás, que tem tido um crescimento muito grande no Brasil, e também a questão dos biodigestores domiciliares, mais conhecido como fossa séptica ecológica. Hoje a gente já tem uma grande área de atuação, desde estação de tratamento de esgoto, no caso os biodigestores, até a energia solar, que a gente atua também com projetos. A Feira de Ciências, na verdade, foi como se fosse uma abertura de portas. Foi por onde a gente começou o negócio, viu o potencial. A gente teve um pequeno projeto relacionado com a produção de biogás de equinos, onde um fazendeiro aqui da região nos informou que tinha vontade de construir um biodigestor, mas só encontrava em grande escala. E nos ofereceu certo apoio para poder buscar mais sobre isso. Sou natural de Sete Lagoas, estou há 17 anos aqui em Fortuna de Minas. Formei em 2003, fiz o concurso em 2004 aqui nessa cidade, desde então estou aqui, lecionando a matemática, que é minha paixão. Acredito muito na educação, acredito que o país, que qualquer país, só vai melhorar a partir do momento que faça um investimento nessa área, porque educação é transformar a vida das pessoas. Então, todos os dias que eu entro na sala de aula, eu procuro transformar a vida do meu aluno. Sabemos que não é fácil, cada um com seus defeitos, cada um com seus problemas, mas a gente não pode deixar isso diminuir a nossa vontade. Eu sou uma apaixonada pela educação e eu tenho certeza que essa minha paixão também inspira vários alunos, porque a gente sabe que o professor é, além de tudo, um transformador social. Temos aí, como experiência, e a gente está tentando muito, cada vez melhorar mais, a nossa participação na UBMEP. Participamos todos os anos até hoje, que eu estou aqui, graças a Deus, e cada vez mais os resultados têm melhorado, devido aos alunos, devido a essa força de vontade,
devido ao compromisso. Nós, professores, às vezes e todos os dias praticamente, a gente aprende muito mais do que ensina. Porque ao estar numa sala de aula, aquela vivência, não há dinheiro que pague. Essa valorização a gente tem dos alunos na nossa vida. Sou grata a todos. Sou grata pelo esse poder de transformar, pelo esse poder que a educação tem. A gente, quantas vezes, é pai, é mãe, é amigo, é psicólogo, é aquela pessoa que incentiva. E tudo aquilo, todo projeto que tem de matemática, eu tento mostrar a importância aos meus alunos de participar. É através da aprendizagem que acreditamos em um futuro de possibilidades, na construção de um projeto de vida onde os sonhos, ideias são o ponto principal para a realização de uma educação de qualidade. É no ambiente escolar que encontramos a oportunidade de perceber o quanto somos importantes, fazemos a diferença na vida desses estudantes. Precisamos contribuir para criar uma escola em que o aluno consiga definir os seus objetivos de vida. Em um país bem desenvolvido, a gente precisa da educação. Ela é essencial e a sociedade tem que enxergar isso. A gente vê principalmente aí em campanhas políticas só de 4 em 4 anos as pessoas falando tanto da educação, mas nunca de fato essa ideia é comprada por toda a sociedade. Então, para que a educação, nossa educação, realmente tenha uma qualidade, é necessário que todos os atores assumam esse papel e a importância que a educação tem para a sociedade, para a vida. E quando eu falo desses atores, seriam nós, profissionais da educação. Nós realmente temos que acreditar na educação, temos que fazer o melhor o tempo todo nos nossos planejamentos, no nosso dia a dia. Nós não podemos deixar também de evoluir, não, no caso, nas nossas carreiras, estudando sempre com formações continuadas. Então, hoje em dia, isso está tão fácil até para nós, né, a questão de cursos de aperfeiçoamento. Nós temos modalidades EAD aí que torna isso fácil, que a nossa carga horária às vezes nem é tão fácil assim de ser seguida, mas nisso a gente tem hoje também essas oportunidades. E para que a gente ofereça um trabalho de qualidade, nós também temos que nos qualificar constantemente. Os alunos, eles também têm que assumir o seu papel, o papel de protagonistas mesmo, vendo na educação não uma obrigação. Eu costumo falar com meus alunos que vir à escola não é só para poder ter o conhecimento que os conteúdos nos proporcionam, mas também é o ambiente que a gente trabalha as nossas relações interpessoais, que a gente trabalha a solidariedade, a visão de mundo. E uma das nossas missões é isso também, abrir a visão, o leque de conhecimento dos alunos, fazer com que eles criem um senso crítico. E é isso que essa escola, é isso que eu como professora, a gente tenta trabalhar e passar para os alunos. A educação transformou a minha vida e eu acredito que transforma a vida de todo mundo que luta por ela. O papel da escola para a gente foi fundamental, tanto para a criação de todo o projeto, e também pela questão de incentivo, que desde o começo da empresa, ela nos apoiou bastante, tanto no crescimento da empresa, quanto também na divulgação, sempre nos orientando da melhor forma possível. Porque a educação pode até ajudá-los a ter uma ascensão social, ter uma qualidade de vida maior. Então, quando eles enxergam isso e eles veem um futuro, eles veem que a educação é um investimento e de longo prazo, não é de curto prazo, que eles podem sacrificar algumas diversões assim, de momento para se dedicar à educação e que depois isso realmente eles vão ver que fez a diferença na vida deles, que eles puderam ter uma ascensão. Então isso é muito importante. Então o papel do estudante como protagonista e vendo a educação
como algo importante na vida deles, não apenas como obrigação, é essencial. Mas aos pouquinhos a gente consegue alcançar. A vitória deles é a minha vitória. E assim eu fico muito feliz. Não me vejo como profissional de outra área. Fiz licenciatura em matemática sabendo que eu queria estar dentro da sala de aula. E se qualquer aluno, por um instante, tiver pegado uma trajetória, um sonho meu, uma vitória minha e levar como exemplo, como inspiração, isso para mim já serve como o maior incentivo, maior medalha na minha vida. Espero que todos os meus alunos sejam pessoas maravilhosas, mas principalmente realizadas. Quando a gente faz aquilo que a gente ama, a gente se torna muito bem realizado. E eu fico muito feliz com tudo isso.